A partir da noite. Eu não tenho iminente. Espero bem que os gajos em Guru não tenham. Pois o móvel, que a gente. Os gajos têm que ir muito trabalho ainda. O próximo trabalho vai ser largar aqui esta merda aqui. Olha, até era uma terra boa para passar. Para as giratórias, não? Porque é 55 metros. Yep. À exceção da direção que é este aquele. Para uma vez que minhas ideias já estão a ser 40 mais. Mais melhor, bom. Eu só não consigo ver os fios curtos. Pá, não consigo ver. Aquilo tem lá dentro, os fiozinhos curtos. Os gajos da. Não são destes assim, este aqui são mais. Parece mesmo. Já arrasta menos. Não é aquela bateria de dedo. Pus uma bateria de tumbo, uma bateria de 12 volts, uma bateria pequenina. 12 ou 6 volts. Não tem nada a ver agora. Já está melhor, pode mesmo mais a bateria. Como é por isso? Olha, eu acho que é uma coisa do máximo e ela está muito clara. Já sabia um pouco de tempo. Tens que arranjar um botão pois lá na oferta que não é. Mas olha lá, tu não consegues arranjar um botão incompatível para trabalhar com a mesma tensão? Para trabalhar com a mesma tensão. Um está tá a trabalhar 6 volts, o outro a trabalhar 6 volts queima, é? Não, mas os motores, à parte da vibração, isso pronto, é completamente distinto, porque é os motorzinhos bem pequeninos, é só um volt que tem que receber. Eu nos meus caminhões da minha que raramente monto o módulo de vibração. Dentro que apanham a 2 motores dessa merda, tenho que sacar isso no meu coiso. Quem trabalha com pelo menos até 10 motores. Mas ainda depois não mostra o seu curso. Epá, eu leio lá uma imagem que mostra que os 10 mostram isto tudo montado. Quer filmar, eu também quero. Ei! Espera aí. Olha, André, trouxe-te o perigoso. Ah, sim. Deu jeito.
caminhava a carteirinha. Não. Então, o que é que existe? Estás a ver a inclinação ideal? Sim. E estarem ainda tivesse mais que a melhor ainda.